Costa 10 agora está com os policiais da Força Tática do 1º Batalhão, os motoqueiros táticos, conseguiu fazer a prisão do mais conhecido da Jerusalém, esse aí, cheio de tatuagem, de palhaço. Olha aqui, palhaço aqui, eles tomaram a moto de assalto. De que roubaram essa moto? Que dia foi? Mas você, as informações é que você bateu num veículo para fugir e fizeram um assalto. Mentira, ele que bateu em nós. E arma de fogo? O outro levou o dinheiro, levou a arma ou como foi? Sei que arma. Levou a chave da moto. Agora conversa fora, rapaz. Oi, cruzeteiro. Cruzeteiro, o que é isso? Testemunha pra cruzeiro, tá fazendo besteira aí. Pra fazer o mal dos outros. Careta. Outro o maconha, crack ou o pó? Maconha. Só a maconha que eu fumo, parceiro. Estava em Rondas, quando nós sabemos, fomos acionados pelo Copom, que dois elementos suspeitos de um assalto iam fugir numa moto, mas na velocidade acidentaram ali um Ford Ka branco, em frente à Nova Terra, aqui na Mídia Rosa. Fomos à ocorrência, local, recebemos informações que ele tinha dobrado a esquina aqui, voltando aqui, Bom Castelo. Na perseguição, encontramos esse elemento aqui, a moto aqui encostada, ele totalmente lesionado, ele assumiu que ia só levar... Aí foi na queda da moto que ele levou aqui, fugindo da polícia. Fugindo. Então eles aqui que estavam fazendo arrastão aqui na área do centro. Ele saiu lá da Jerusalém. Saiu da Jerusalém. Já é conhecido já pelo mundo do crime. Conhecido pelo mundo do crime. E caiu na área do centro aqui, 1º Batalhão, motoqueiro tático, a Força Tática. E ele estava próximo aqui, a Boca de Fumo, já conhecido, né? Conhecido, já é conhecido. O outro elemento que estava com ele, camisa vermelha, se evadiu-se, né? Aí nós aqui da Força Tática localizamos a moto e pegamos ele aqui, que eles iam fugindo aqui a pé. Aí estamos aqui agora. Ele guardou ali, pensou que vocês não chegassem a avistar ele. Com certeza. E pelas características da moto, deu para perceber que aí a moto está fuga, porque ela está toda danificada ali da parte direita que foi lá do acidente. Ele relatou aí que o cara, ele é apenas um robô, o cara leva ele para onde quer. Não, mas isso aí, todos eles disseram aí, mas ele aqui era o piloto da moto. Então aí, agora vai ser conduzido à central aqui.